De novo Marcos Assunção. Autorização, levantou para a área. Bola fechada! Aos 18 minutos do primeiro tempo, abre o placar no Canindé, 1 Palmeiras, 0 Avaí. Cobrança de escanteio, chegou no lance também o Jorge Lucas na dividida. O último toque pareceu do zagueiro do Avaí, jogando contra o próprio gol. Lincoln comemora, Palmeiras 1, 0 para o Avaí no Canindé. Toda bola parada do Assunção é perigo de gol contra o adversário. Boa bola, hein? Pedida na frente para o Cicinho. Chega bem na cobertura, Julinho. Puxou de lado, Cicinho apertou. Boa roubada de bola. Partiu para a grande área. Chance do Palmeiras. Bola passou. Juan! Primeiro tempo, 2 Palmeiras, 0 Avaí. E grande mérito no gol para o Cicinho, que acreditou na jogada. E para o Lincoln, que fez o corta-luz, deixou o gol escancarado à frente do Luan. E aí só teve aquele trabalho difícil de tocar a bola para o fundo do gol. O contrapé do Alex. Palmeiras 2 a 0. É méritos para o Cicinho, que acreditou na jogada e conseguiu ganhar a bola do Julinho. E ele cruzou, o Lincoln entrou no primeiro pau e o Luan entrou no segundo e fez o gol. Para você ver a importância dos meias atacantes entrarem dentro da área para poder conferir uma jogada de lateral. Aberta, desarrumada a defesa do Avaí. Luan vai para o lance individual, colocou na frente, já deixou na grande área, bateu cruzado, a bola desviou! O nome de Luan faz um gol contra, né? Mas aí o mérito do Luan, Palmeiras 3 a 0. Exatamente, Linhares. E no futebol tem um ditado que diz que a glória e a derrota caminham juntas, né? O Luan tem uma sequência de jogos, tem a confiança do treinador e ele fez o certo. O atacante tem que apostar a corrida com o jogador adversário de defesa. Ele vai ganhar. Ele fez uma bonita jogada, arriscou, bola bateu no Marcinho Guerreiro, mais um gol do Palmeiras. Se o Galo não mudar o time do Avaí, vai levar uma goleada aqui no Canindé. 13 a 3, né? 6 a 3, aliás. Olha só a chegada do Palmeiras, Cleber! Consciente, colocado no ângulo muito longe do alcance de Alex. Um gol de craque. Kleber, Palmeiras goleando o Avaí no primeiro tempo, 4-0 para o Avaí aqui no Canindé. Abre o sorriso, gladiador. E a torcida do Palmeiras vibra muito. 4-0 no placar. Aliás, foi esse chute que o Lincoln tentou dar no lance anterior e perdeu o gol. Esse chute é muito difícil de acertar e quando acerta, dificilmente o goleiro pega. Olha a bola para o Lincoln na grande área, foi puxado, pênalti. Lincoln derrubado na grande área. E o pênalti caracterizado para o time do Palmeiras. Falta máxima, o Atlético estava no lance. O Lincoln está se levantando e o Palmeiras tem a chance do quinto gol. O árbitro está pedindo a marca para o jogador do Avaí, que está caído ali na entrada da grande área. É o Romano. Olha aí o lance. A bola passou. O Acleison veio por trás, puxou o Lincoln. O árbitro viu a falta. Pênalti para o Palmeiras. O toque de cabeça do Kleber. É, o torcida está pedindo o Marcos. É, e ó, os jogadores do Palmeiras estão pedindo para ele também. Os jogadores do Palmeiras estão atendendo ao pedido da torcida. O Marcos está dizendo que não. É. Ah, o Marcão. Você ainda quer o Marcos?
E o Felipão tá dizendo aqui, não, não vai não. Olha o Felipão aqui, ó. Não vai não. E agora vai o Marcão. O Marcão não, nem olhou pro Felipão. O Marcos está atravessando o campo. Está conversando ali, ó. Com... Os jogadores querem que ele vá para a cobrança. Felipão, aí o Felipão. O Marcão desiste. Vai frustrar a torcida, né? É, os jogadores do Palmeiras estão no embalo da torcida, né? E o Felipão diz, não, fica aí no teu lugar. Aí, o Felipão está fazendo sinal de positivo para o Marcos. Seria até uma homenagem para o Marcos, que esse ano encerra a carreira, né, Elias? É, mas o Felipão e o Marcos chegaram a um acordo. Aí o Felipão, hein? O Marcos ainda está sentindo ali, né? Ele teve um... Deixa o Felipão, a torcida. Está pedindo para o Felipe autorizar e o Kleber vai para a cobrança do pênalti. Temos 26 minutos, encerrada a polêmica, Kleber vai para a bola. O Palmeiras tem a chance do quinto gol contra ele, o jovem Alex, goleiro do Avaí. Abre os braços, embaixo das traves. Kleber recebe a autorização, vai para a bola, de pé direito. O gladiador cobrou! Segundo tempo, levantou a cabeça, bateu forte, bateu no canto direito, Alex foi pro outro lado, 5 para o Palmeiras, 0 para o Avaí. Kleber, o segundo gol dele no jogo, que categoria na cobrança, se esparramou pro outro lado, o goleiro do Avaí, o Palmeiras faz 5 a 0.